Fogueira de São Pedro. Muito molhada, mas pegou. Demorou, mas pegou. Aqui que eu me sentei no chão agora. No chão, sentar no chão não dá certo não. Aguentou a cintura não foi? Aguentou a cintura não foi? Puxei pra cá, agora que ela tá virada de boa. Um fogueirão agora. Olha como ela agora tá boa. Ela agora pegou mesmo, viu? Chega a esquentar a fogueira. Ajeitar São Pedro para quando nós chegar lá daqui a uns 100 anos, ele deixa nós entrar, né? Daqui a 100 anos. Tá nessa ilusão de daqui a 100 anos, né? Ele tá com fé de viver, não é? Só Não é. Tá sem esperança de vida. Pouco, né? Tá pouco. 100 anos é muitos anos. Tá pouquinho. Danado. Ah, não, Deus é quem sabe. Não vai ajeitar aí um negocinho porque não é nem tão cedo. Eu vivendo mais 30 anos daqui pra frente tá bom. Mas Maria, é pouco demais. Isso é conversa, né, mãe? Pior que eu fico pensando assim, meu Deus. 86 anos. Penso não. Pior que Eu tô não penso não. eu fico pensando assim, meu Deus. A pessoa dá quase 60. Aí, de 30 só, ou 20 e pouco. Tá pouco. Ô mãe, diga, eu já tô no segundo tempo. Meu Deus, não gosto de pensar isso não. Mas pior que eu pensei assim, meu Deus. Mas dá uma tristeza quando a pessoa pensa essas coisas. Porque mãe morreu com 81. A senhora tem quanto? Não, eu não vou nem dizer. Não diga não. A raça é vivedeira, viu? Papai morreu com 88, mamãe tá com 90 e... Não tá nem com vontade. Eu já queria ser da tua família. Eu tô querendo me mudar pra ser da família dos Quirinos. Mas tá, mais vale ainda. Tiduda morreu com 90 e... parece 92. Foi? Timundi morreu com 90. Tá bom, pode falar em morrer mais não? Fala em vida, né, mãe? Não, mas fala que a raça é vivedeira, né? É uma família que gosta de viver muitos anos. Aí, graças a Deus. Hoje não teve fogo, não teve festa, mas estamos com saúde. Falando em morrer, Falando em morrer, mas isso não é coisa boa, não é pra falar mais. porque todo mundo quer viver, né, mãe? Agradecer a Deus por mais um dia, mais uma noite que está começando, posso dizer, né, que é cedo ainda. Está todo mundo bem, com saúde, é o que vale. E chuva, que tá tendo muita. É, muita chuva, graças a Deus. Vai ter mais ainda hoje. Vai bem? Ah, mas tá barriando pra chover. Opa! Poxa, correu do fogo, qual é? Olha quase conversado que era aqui andando, tá vendo? É o ventilador tá derretendo. Então, se eu queria estar agora na televisão com fogueirinha dessa, ó. Já tem. Quem gosta dessas coisas é a minha irmã, Socorro. Eu fico doidinha com as coisas dessas. E é. Já mandei a foto pra Luísa. Quando ela vier, vai participar de uma fogueira, que nós faz uma fogueira. Mesmo sem ser em época, nós faz uma fogueira pra ela. Ela fica doidinha de salar e é que a saudade aumenta quando ela vê umas coisas. Nós faz uma fogueira e um churrasco. Vou testar agora pra tirar a foto e mandar agora. Mas não tava aqui. Vem a Mara já tá com sono. Não, também vai estar com sono, não tem ser muita coisa não. Eu acho que eu tô ficando velho mesmo. Você tem quantos anos? 56. Tem ninguém velho não, meu amor. Tem é experiente. Tá cada vez ganhando mais experiência na vida. É usado. Me enfado. Cada vez que eu me enfado. Cada vez que se enfada mais.
É nossa rotina, eu tô ficando tão preguiçosa. Já, mãe? Eu não tô indo caminhar mais. Não é por causa das lamas, tem a desculpa das lamas. Semana foi segunda-feira ainda. Me fodei ontem sem fazer Aí quando é de nada. manhãzinha eu faço assim. Lençol, eu vou sair daqui, mas não. Levantei hoje quase 6 horas. Pra quem levanta 4 horas, Mas não deixa de ir, não. aliviar mal o tempo. Andar nas lamas. Quando eu saí nessa frieira, nas lamas, aí pega um sereno de chuva, pensei que tá fazendo bem, tá Pior. piorando. Mas não é obrigado a ir de manhã. Vai de tarde, em outra hora. Não sei quem. Eu posso ir de manhã, mas Vou fazer agora. uma caminhada de tarde, mais uma ali. Não vou botar pra correr. Hoje não teve pamonha, não teve canjica, não teve milho assado. Teve nada hoje. Teve Teve a nada. fogueira. E teve a criação do canal novo de Mãe de Pai agora. Olha. E tudo. Eu gosto assim, se a fogo na fogueira, você pode nada queimar. Fazer uma fogueira e sair de casa pra mim não vale. Você não disse que eu não botava fogo nela? Teve uma ajuda, mas botemos. Porque você é um velho teimoso. Por mim não tinha nem feito. Que invenção é essa dessa Tem fogueira insistência. hoje? Quem disse? Eu. Já disse, vovó, não é invenção não. Não é invenção não, é o São João. Eu disse, não é o São João, é o São Pedro. No dia da fogueira, podemos fazer uma fogueirinha. Nossa tradição. Eu já trouxe um feixe de lenha um ano lá de mandar domingo pra aqui, Pra queimar. pra fazer a fogueira. Mas naquele tempo era gente, né? Podia. Minha mãe dizia quando eu era viva. Pegava um feixe de lenha lá, trazia pra aqui, né? Nos tempos de solteiro, uma hora dessa eu tava achando muito que a gente tava terminando a festa. Aquele pau de lenha lá do Bananadeira, eu trouxe ele quando botei no chão para botar dentro de casa, foi esse menino aí quase não bota dentro da casa que tinha lá. E eu sozinho trouxe ele de dentro do mato. Coragem. Coragem. Quando eu cortei ele, que fiz a lenha dele todinha para cozinhar, ele passou 15 dias com ele. Ah, mano, ele era nessa altura assim, ó. Aí daqui pra cima ele abriu 2 galhos. Sei. Aí dessa grossura assim, ó. Aí eu peguei ele lá na mata, né? Quando eu peguei, eu digo, esse é bonzinho, ainda dá pra ir. Botei ele nas costas, se eu botar abaixo, não botava mais nas costas. Eu digo, tem que chegar em casa. E começa logo andou na costa, assim, do peso. Domingo, não foi parece? Quando eu cheguei no terreiro, joguei ele lá e começou a se preparar para chover. Eu disse, não vai chover, vamos ter pode ir ali pra dentro daquela casa. Ele disse, bora. Peguei, quase nós não bota. Como é que foi esse que tu Não, ia caindo? Não, ia cair, Caiu eu pra caí. trás, caiu pra trás, quase morreu. Foi outro dia. Quase morre. Era grosso também. Eu pisei na cepa de banana, eu pisei, escorreguei, caí de costas e saí escorregando de mundo abaixo. Mas era cada queda, né? Naqueles cantos também assim. De mundo abaixo. Era queda, não era? Escorregando de mundo abaixo com o pau de linha aqui nas costas e o machado correndo atrás de eu.